Olá, gente. Eu estava tentando gravar aqui ao vivo pelo Facebook, mas a gente está com um problema na internet. Então, vai agora esse vídeo que é um recado nosso sobre o que está acontecendo em Itaocara. Itaocara é uma cidade do Noroeste Fluminense, uma pequena cidade, simpática cidade, que tem como prefeito um companheiro nosso, que é o Geucimar. É a única prefeitura administrada pelo PSOL no estado do Rio de Janeiro. O Geucimar foi eleito prefeito sendo ele um cortador de cana. Ele rompeu com uma longa tradição política. Do interior do Rio de Janeiro, de um setor apenas vinculado à classe dominante se tornar prefeito. Geucimar fez uma campanha das mais simples, fez uma campanha dentro de um Fusca, com um som muito simples, em cima do seu Fusca, conversando com as pessoas. Para desespero de um determinado setor da cidade, bastante conservador, bastante ligado aos interesses de grandes proprietários, Geucimar venceu a eleição. E pior, faz uma administração que é um exemplo de democracia. Só para que vocês tenham uma ideia, o Geucimar, ele investiu nos professores, nos profissionais de saúde, ele aumentou o poder aquisitivo dos servidores, criando um plano de cargos e salários, que era uma demanda antiga dos servidores. Ele não atrasou salário em momento algum, pagou o 13º, ao contrário do governador Pezão, do PMDB, né, que sequer conseguiu pagar o 13º. Ele investiu em transparência na administração pública, ele fez um portal de transparência. Ele não aceitou uma chantagem descarada feita pela Câmara de Vereadores em relação à coleta de lixo. A gente sabe que em muitas cidades a coleta de lixo virou um grande negócio. Nós tivemos prefeitos assassinados, né, pelo Brasil afora em nome das negociatas do lixo. O Geucimar não aceitou contratar uma empresa para lá de suspeita que recolhia o lixo da cidade. Não. Ele fez uma usina de reciclagem do lixo que trabalha com 120 toneladas por ano. Ele comprou um caminhão de lixo. Ele fez com que o lixo gerasse recurso para poder ser investido na educação e na saúde. Ele abriu postos de saúde, ele transformou a cidade numa realidade de grande participação, inclusive na escolha de secretários, né, com prestação de contas em praça pública. Então, o Geucimar, evidentemente, ele incomoda muita gente. Ele rompe com esse parlamentarismo de extorsão. Ele fez com que a Câmara de Vereadores se sentisse muito incomodada. E agora, a Câmara de Vereadores, pela terceira vez consecutiva, tenta cassar o mandato de Geucimar. Tentou votar o impeachment de Geucimar. O impeachment é um tema nacional, né? E ali, então, o cara, tão pertinho da gente, o Geucimar, o nosso prefeito, foi vítima de uma prática absolutamente extorsiva. Ele não aceitou manter as velhas práticas do toma lá da cá. Ele não aceitou fazer com que a Câmara de Vereadores pudesse chantagear o executivo em cima de seus interesses privados, sucateando seus interesses públicos. Não. O Geucimar foi corajoso, como uma pessoa humilde que vem do povo, sabe exatamente as necessidades daquela população, não aceitou, não colocou os interesses dos vereadores acima dos interesses da população. Eu tenho muito orgulho de pertencer ao mesmo partido do Geucimar. Eu tenho muito orgulho de ver que uma prefeitura pode dar certo, uma boa administração, que invista realmente na educação e saúde, na qualidade de vida das pessoas, com transparência, com respeito ao dinheiro público, enfrentando uma Câmara de Vereadores que não merece o nosso respeito, né? Lamentavelmente não merece o nosso respeito. E eles, no dia de ontem, cassaram o Geucimar, numa votação que é patética. Eles acusaram o prefeito Geucimar de comprometer o bom funcionamento da Câmara de Vereadores. Ora, vereadores de Itaocara, quem compromete o bom funcionamento do Poder Legislativo de Itaocara são vocês, com essas práticas antigas, né? Com essa relação com o executivo de atender a seus interesses privados. Não é o prefeito. O prefeito é muito bom para a população e vocês têm medo que ele se reeleja. E ele vai se reeleger. Porque quando vocês cassaram o Geucimar, a cidade parou. Os servidores públicos pararam, fizeram greve. Olha que diferença, né? Hoje em dia, a classe política tem tanto desprestígio numa cidade onde o prefeito é cassado, a cidade para em homenagem e respeito ao prefeito. Porque sabem que vocês não representam, vereadores, os interesses públicos. Mas a justiça foi feita. Nós entramos na justiça e o juiz cancelou a decisão da Câmara de Vereadores, anulou a decisão e Geucimar voltou a ser prefeito como deseja a população de Itaocara. Essa sim, a gente tem grande respeito. Então, toda a minha solidariedade, todo o meu carinho, todo o meu respeito pelo Geucimar e pela população de Itaocara. A Câmara de Vereadores, simplesmente, o que eu tenho a dizer para vocês é que vocês não passarão.